E Deus Aéreos está em campo e é uma personagem que promete muito aí para o meta do servidor global e nesse vídeo você já precisar para vocês sete, sete motivos para vocês investirem hyparem a Deusa Aéreos ou pelo menos conhecerem as suas qualidades aqui a gente vai falar sobre como que ela funciona questões de build probleminhas ao jogar com ela também é sugestões de upskill qual é o upskill ideal dela então vamos fazer aquela análise completinha para vocês avaliarem se vai valer a pena hypar a Deusa Aéreos para sua conta ou pelo menos aprofundar mais mas afinal de contas você deve enfrentar ela. Sejam todos bem-vindos a mais de Canadoregistan que seja a porque hoje nós vamos conferir aí do que que a nossa deusa Ares é capaz. Inclusive voltou a música porque eu achei que nem teríamos trilha sonora desta vez pelo emulador. Então a deusa Ares, ela é uma personagem SS, então todo o investimento em upskill dela é dobrado, né? Já que ela utiliza aí livros verdes também e ela é uma personagem bem eclética. Ela trabalha na vibe de dano, na vibe de controle, na vibe de

É, buffer e ela também consegue ser perigosa no decorrer da luta. Então, ela é uma personagem que realmente merece aí o título de SS pela sua versatilidade do que ela é capaz de oferecer durante a luta e durante a construção de formações. Você pode colocar ela em vários a estilos é? de Nossa, formações e isso mostra uma é, aceitação muito mais propícia em vários tipos de conta, porque você poderá utilizar ela em vários tipos de Informações também, ok? Como então, beleza. Pensa? Referente aos seus atributos, os atributos dela são ok, né, para uma SS, e ela não está entre as piores, como uma serafina, mas não está entre os melhores, igual o é El, um Odisseus, um Thanatos, por aí vai. O lance é que a Deusa Ares, ela está num templo sozinha, então, no, até que seja acrescentado mais personagens, ela ainda vai ficar com os atributos mais defasados, assim, necessitando que você, inicialmente, até que o templo dela enche com os quatro Cinco personagens, alguma proteção. Se você deixar ela bem vulnerável ou somente dependente de cura, se o inimigo tiver um alto dano no início da luta, ela vai de base com certa facilidade também. Então tenha cuidado referente aos atributos da Deusa Ares, tá OK? Então beleza. Vamos agora falar dos sete motivos para investir na Deusa Ares, começando pelo primeiro motivo, dano extra com assistência. A Deusa Ares já chegou bufada no servidor global, onde ela, aqui no seu ataque básico, a partir do level 4, ela aplica queimadura e sangramento. Anteriormente, ela só aplica queimadura do level 1 ao level 3. Se você quer aumentar bastante o DPS da sua Deusa Ares, aqui é a partir do level 4, OK? E aí ela consegue dar dois ataques extras graças à sua skill 4, onde ela também a partir do level 4 consegue dar dois ataques extras por Rodada se tiver inferior a level 4, do 1 ao 3, ela só vai dar um ataque extra por rodada, ok. Então isso vai facilitar com que você marque alguns inimigos principalmente que vai jogar depois dela porque meio que na segunda rodada o inimigo já vai ficar com quatro queimaduras caso você foque nessa estratégia e quatro sangramentos podendo causar bastante dano na próxima rodada do inimigo vulgo rodada 2 tá certo então dá para usar muito estrategicamente essa vibe aqui também dos seus ataques para aumentar ainda mais o dano. Continuando, vamos agora para o motivo número 2. O cometa. Então, falando aqui da sua skill 2 também, ela aplica aqui o cometa no inimigo. Onde depois que o inimigo jogar duas vezes vai cair o cometa em cima do inimigo. Causando um dano em área. E quanto mais PV perdido que o inimigo sofrer, mais dano extra esse cometa vai causar também. Então, inimigos que têm aí uma defesa B, C, não tem alguma redução de dano natural ou aplicada por algum outro aliado, tendem a tomar muito mais dano. Então, o um cano de gêmeos desprotegido vai tomar muito mais dano que um de seus que tem nas suas defesas A e S. Entendeu o espírito da coisa? Então, tem que ficar ligado nisso daqui também. Ela aplica um cometa passivamente desde o level 1 da sua skill 4, tá? No inimigo mais lento. Então, na rodada 2, ou se ele jogar duas vezes na rodada 1, ele vai tomar um cometa de graça e você nem gastou energia e nenhuma ação para utilizar esse cometa extra, é cometa extra no início da luta também. Porém, esse cometa tem um dano bem legal, tá? Porém, né, outra vez porém, ele tem aí uma um nerf de dano caso o inimigo gaste X de energia. Então, se o inimigo tem uma build aí que vai gastar bastante energia, vai nerfar também a quantidade de dano aplicado na sua no seu cometa. O cometa ele chega a causar quase metade do dano a menos na hora que o inimigo gasta. Aí é uma quantidade de energia. No caso do level 1 e até o level 3, olha só, é 1 e 2 de energia, e do level 4 e level 5 é. 3 de energia. Então, para dificultar que o inimigo gaste esse tanto de energia, é interessante que você deixe aí a partir de preferência no level 4. E se você não quiser que o inimigo gaste esse tanto de energia também, você pode estrategicamente colocar em quem está na frente da fila. O problema é só se o inimigo tiver um cano, que se o inimigo tiver um cano de gêmeos, praticamente já está nerfando aí o dano do cometa também. Mas o cometa tem como aumentar o dano dele passivamente, que a gente já vai. Falar já já. Mas só para vocês entenderem como que funciona aí a, o cometa dela, você pode também acelerar esse cometa contra inimigos que jogam mais de uma vez. Faz de conta que sua hélia jogou aí na frente do Odisseus. O seu jogou duas vezes na roda da um cometa em cima dele e com dano máximo também. Ah, você conseguiu passar da sua tênis você está com a build de, de. a sua Atena está mais rápida e aí você está jogando aí com sua deusa aéreos e foi puxado acaba que você vai conseguir colocar o cometa em cima da Athena então na rodada 1, se você tiver lá esse 1 de energia disponível para você utilizar você já consegue estourar também outras situações ah o inimigo tem um MM, então aí você sabe que ele vai dar uma duplação ali para o choro divino ou alguma unidade inimiga coloca lá nesse inimigo talvez ele não passe a duplação para o seu combinho né? E aí dá uma flopada nele aí também. Então tem essas estratégias, principalmente de personagem que tem duplação naturalmente, como a Ateneo de Seus, ou personagem que bufa duplação, você pode colocar neles para já estourar o cometa no momento que ela aplicar. Isso aí é muito bom. Outro detalhe aqui também que caso por exemplo eu falei do problema do cano mas normalmente o cano pode normalmente não às vezes o cano pode ser mais rápido do que a nossa deusa Hérs então ele já gastou os três de energia tem que gastar depois que o cometa foi aplicado então olha a ordem da fila também para você calcular a quantidade de energia que o inimigo vai gastar se você vê que está propício aí ele não vai conseguir gastar os três de energia principalmente se for uma duplação Aí é show. Se o inimigo não tiver cano, dá para colocar em quem está na frente também, que poderá dar aquela agilizada. Ok? O problema é que vai demorar mais ainda o cometa cair. Tem um dano alto? Tem um dano alto se você usar pontualmente essas dicas aqui que eu estou passando para vocês. Que Realmente o dano é muito alto se o inimigo não gastar as energias, tá ok? Indo aqui então para o motivo número 3, a discórdia. Afinal de contas, a deusa Ares é a deusa da discórdia. E a gente está falando da maçã, que causa tanta discórdia que até mesmo para usar essa skill causa discórdia é literalmente para você pode causar de na equipe tipo inimiga e na sua própria formação também. O que, que acontece? A Deusa Ares vai colocar uma maçã no inimigo e toda vez que o inimigo usar uma habilidade ofensiva, skill 2, 3 ou 4, é, o inimigo tem uma probabilidade via acerto de status para reutilizar essa mesma habilidade no inimigo que está com a maçã. Somente quem está com a maçã é que não pode atacar ele mesmo. Então não é interessante você colocar a maçã em um inimigo que poderia estar atacando outro aliado. Né, outro inimigo, melhor dizendo, você tem que avaliar isso pontualmente. Pô, querer eliminar o Alcid El rapidamente, eliminar os escudos dele rapidamente. Mas se eu não colocar no El Cid, o Alcid, ao usar as Excalibur em mim, vai usar as Excalibur em quem está na maçã. E caso o Alcid El elimine quem está com a maçã, caso o inimigo elimine quem está com a maçã, essa maçã vai ser transferida para ele. Tá vendo que tem uma, um custo-benefício, ou seja, atrat o atrativo melhor para quem não é atacante? Lembrando, ataque básico não conta, então o Tsukuyo usando ataque básico, por exemplo, não vai utilizar aí a skill no inimigo com a maçã, tá ok? Tem que avaliar isso também. É uma estratégia bem pontual porque ela é muito forte contra alguns inimigos e pode dar algum problema contra outros também, por exemplo, ela o cano de gêmeos teme, porque o cano de gêmeos, todos os ataques do fantasma, vai em quem está na maçã quando ela acertar o acerto de status. Só o primeiro hit do cano que vai em você. É muito quebrado contra o cano. Inimigos que controlam também, tipo a Serafina, vai usar o seu tornado. O Camus, por exemplo, os dois Camus, né? principalmente o Camus Divino, pode colocar a geada no próprio inimigo. né Então é um ataque em área que ele vai aplicar nele mesmo. O lance dos Camus, é que tem que ter cero de gelo para congelar. E o Camus Sapura ele não coloca cero de gelo nos próprios inimigos. né Então ele não vai conseguir congelar. Ele mesmo. Então, tem essas variações assim. Tem algumas skills que você vai ter que ficar decorando na medida que você vai jogando. Quais personagens inimigos, né? Unidades inimigas que a maçã realmente vai fazer diferença. Quanto outras não vai fazer diferença nenhuma. E pior, tem alguns inimigos que se fortalecem ao utilizar a maçã. Por exemplo, o Money Gold. O Money Gold já trouxe o vídeo aqui do Money Gold. Vou deixar até nos cards se vocês quiserem ver mais uma replay. Ele ataca você, ele se cura todo, depois ele vai atacar ele mesmo. E aí ele vai se curar todo. Só que o dano que o Money Gold vai causar na própria formação inimiga é baixo, porque eles não tem fósforo. Então ele não tem aumento de dano. O Thanatos, ao usar sua skill 2 também, ele ganha muita ira ao utilizar a sua skill 2. Então ele utilizando isso aqui duas vezes, ele vai aumentar a barra de ira dele duas vezes conforme a skill 2 dele também. E o que eu achei mais insuportável ao utilizar a maçã é ter a deusa Sasha, porque toda vez que o inimigo ataca suas próprias unidades inimiga, a Sasha Vai transferir aquele dano em você também. Então você colocou o. Por exemplo. Aqui a maçã na Saúra. Isso aqui é a build de inimiga. Tá. E ele tá com a Sasha. Deixa eu colocar aqui para ilustrar. Vamos colocar aqui então. Tô, coloquei aqui no Alone. A maçã. E aí eu usei aqui o su Skill 2. Ele atacou em mim e depois vai atacar no Alone que tá com a maçã. Na hora que o Sukiô causar dano no Alone que tá com a maçã, a própria Sasha vai refletir esse dano. Em você porque todo o dano causado no inimigo a Sasha vai refletir para você, isso incomoda bastante também ao enfrentar a Sasha. Tem outras coisas pontuais que você vai pegando aí na medida que você for jogando, e aí você vai avaliar quando vai ser interessante utilizar a maçã ou não, né? Então é uma coisa que tem que se avaliar, por isso que causa discórdia até mesmo na sua decisão. Mas pelo menos ela tem ali a sua skill 2 para utilizar o cometa também. Beleza? Então é isso. Outro detalhe também no ataque básico dela de assistência, que ao usar as suas skills ofensivas também, skill 2, é considerado uma skill de ataque. Ela dá assistência para ela mesma. Você usar o ataque básico com a própria Persephone, ela dá dois ataque básicos, o seu, da sua ação, e o extra. E o skill 2 ela usa o cometa em um dos ataques extras por rodada também. Outro detalhe também, que a maçã dourada ela dura apenas duas rodadas a partir do level 4. Então, do level 1 ao level 3, a maçã dourada não vai ter é, duas rodadas. Eu acho muito mais chato, principalmente porque se o inimigo elimina, tipo na rodada 1, ela ainda fica na rodada 2. Ainda mais que a maçã ela tem um tempo de espera de duas rodadas. Então, você pode utilizar na rodada sim e rodada não. Não pode utilizar duas ao mesmo tempo, a menos que você use dupla ação, como o Shun MM, por exemplo, né? Aí ela consegue dar um ataque básico com o Cometa e depois usar a maçã toda rodada. Ao contrário das outras skills que você subir no level, você vai praticamente aumentar o dano e aplicar os efeitos adicionais que eu disse para vocês também, ao que seria que o sangramento adicional e o que o aumento de consumo de energia, né, para o inimigo na maçã você, além de ganhar duas rodadas a partir do level 4, aumentando cada level você vai aumentar tanto o acerto de status base para você aplicar com mais facilidade o ataque pra, no alvo que está com a maçã e também vai aumentar o dano aplicado no inimigo que está com a maçã, com o inimigo atacando quem está com a maçã, porque tem um nerf de dano que na medida que você vai subir nesse level vai vai aumentando ainda mais o dano causado no, no inimigo do inimigo no inimigo. Então, o acerto de status começa em 25% e chega no teto de 60%. E a redução de dano que o inimigo causa nele mesmo começa com 40% e chega a 20%. Né? Reduzindo aí, aumentando, melhor dizendo, 5% a mais do dano que ele causaria no alvo com a maçã. Ou seja, no level 5, ele causaria 80% do dano total que ele iria aplicar em você. Ele aplica no inimigo. Ok? E para fechar, vamos falar aqui do motivo número 5 e também conhecer alguns motivos a mais das da sua Skill 4, que é uma Skill bem versátil e é a sua única passiva também. Então, o motivo número 5 é que ela cresce na luta. Como assim, Ney? Ela vai. Se fortaleceram na luta. A Eris tem um buff que ela aplica no campo, nessa skill 4 dela. Como que funciona? Toda vez que algum cavaleiro, ou seja, tanto uma unidade sua aliada quanto uma unidade inimiga, utilizar um ataque ofensivo ou básico, a Eris vai recuperar PV conforme seu ataque. Cósmico, tá? Então, quanto mais até cósmico, mais ela vai recuperando PV toda vez que alguém utilizar um ataque. E quando você ou o inimigo utilizar alguma habilidade de suporte, um Odseus, uma Saori, por exemplo, que habilidade de suporte, a Eris vai aumentar. Permanentemente o seu ataque em 10%, podendo acumular até 20 vezes isso no level máximo. Então, toda vez que você utilizar uma habilidade de suporte, você seu inimigo ela vai aumentando o seu dano, que no caso vai aumentar o dano tanto do seu ataque básico quanto do DOT, da queimadura, que já que o sangramento é baseado no pb do inimigo, então não tem influência aí, e também o dano do cometa. Então, o cometa dela vai aumentando o dano conforme a luta vai avançando, devido à quantidade de ativações de habilidade de suporte nessa luta. Agora vamos para o motivo número 5, que no caso é o aumento de dano aplicado pela sua própria formação. Além disso tudo que a Aeris faz, ela ainda é uma buffer. Toda vez que você utilizar alguma habilidade ofensiva, pode ser ataque básico, skill 2, 3 ou 4, não é habilidade de suporte, a próxima unidade aliada a atacar vai ter um aumento de dano de 20% e se essa unidade aliada a causar mais dá um ataque, né, uma habilidade ofensiva, vai transferir esse buff porém mais forte para o próximo em até 12%, podendo fazer esse stack de mais 12% em até 3 vezes, totalizando um teto de 56%. Até você quebrar esse ciclo de aumento de dano causado utilizando alguma habilidade de suporte. Estrategicamente é interessante você fazer uma ordem de fila onde dois a quatro personagens jogam em sequência, utilizando as habilidades ofensivas para que esses fiquem recebendo um aumento de dano causado. É muito da hora essa estratégia da deusa Ares também. Então, tente evitar alguns personagens. Se você quiser valorizar esse aumento de dano, que quebram esse ciclo. Como por exemplo o Shu que vai usar habilidade de suporte. A temos Saori. Ah, poderia colocar Saori mais rápida. Né, ou colocar uma lua nova, sei lá, só ou deixar o meu outro DPS um pouco mais lento se a velocidade estiver bem próxima, para dar aquela valorizada de sequência de aumento de dano da sua formação. Então já fica uma dica aí também que, além de todos os buffs que você pode aplicar, a eles vai aplicar ainda mais. Agora o motivo número 6: build de DOT. É, como vocês puderam ver, ela também aplica aí sangramento e queimadura, tendo uma sinergia absurda com o Lune e com o. Cagarro, que aumenta mais ainda o dano conforme a quantidade de queimaduras aplicada no inimigo. E como a deusa aérea é relativamente rápida, então ela consegue aplicar bastante reforço de dano dessas duas unidades, que é o principal de queimadura hoje no método global. E não vamos falar de sangramento. Claro que sim, né? Sangramento tem um Shura absurdo de Sapuri, que estoura o sangramento no inimigo também, facilitando com que ele dá mais facilidade da kill e reativar a sua skill 2 novamente nos inimigos. Fora a distribuição que ela distribui em três inimigos também. Então você não precisa que o Doku fique distribuindo, ou que o Shura dá um ataque básico e depois ataque um outro. Não, a já distribui em três alvos. Fica muito mais fácil você usar duas vezes a skill 2 com o Shura Sapuri também. E sem falar do Doku de divino também, né? Que fica estourando sangramento com muita facilidade. Ela na build de sangramento, se você curte essa vibe, ela tá muito forte. E para complementar e não menos importante, temos o Albafica também, que vai lá dando seus dupla ataques. Se você conseguir fazer build de dupla ataque com Albafka, ele vai conseguir estourar os sangramentos com mais facilidade da Ares também. E do Afrodite Divino, que vai espalhar mais sangramento, facilitando que o inimigo tenha mais o teto de 5 sangramento e tome o dano aí de metade do seu PV em dano. Na hora que ele for jogar, então sinergia absurda contra, com os principais dogs aqui do game também. E para fechar o motivo número 7, vocês puderam ver o tão eclético que a deusa Eres é. Ela funciona em build de sangramento, build de queimadura. Você pode utilizar ela como controle ou um suporte que só vai aumentar o dano aplicado dos seus aliados também. Você pode utilizar ela como DPS, tanto ofensivamente com o Dot ou com o seu Cometa também. Ela é muito eclética e por isso ela cabe em várias, várias builds mesmo. Por isso ela é um personagem aí bem interessante. Agora eu falei muita coisa positiva da Deusa Aéreos. Vamos falar um pouquinho de coisas negativas da Deusa Aéreos? Que depois eu vou mostrar ainda mais três replays, né, comentando aí para vocês o que, que é interessante dela na play. Mas falando aqui um pouquinho dos seus defeitos. Para começar, temos aquele lance da maçã que eu falei para vocês, né? Que dependendo do inimigo, a maçã não vai ser tão efetiva, ou porque ele vai se beneficiar com a maçã, ou o inimigo só tem a habilidade de suporte ou muitos ataques básicos. E meio que você nem vai utilizar a maçã. Praticamente uma skill jogada fora em campo. Outro detalhe dela é o templo, que é negativo. Abaixa bastante aí, pelo menos agora. No seu lançamento, os seus atributos. É, tem um problema da lerdeza do seu cometa. Né, às vezes, principalmente no final da luta, ter poucas unidades, você está com aquela logística de aplicação de dano, e o cometa é um dano muito mais interessante do que o ataque básico, a menos que o inimigo já tenha aí uma grande quantidade de dot para você aplicar mais dois dot nele aí com o ataque básico, mas o cometa tem essa lerdeza também e incomoda. Outro detalhe da cometa também que eu não citei: caso o inimigo seja eliminado e tenha o um cometa nele, o cometa já cai de uma vez, você nem precisa esperar uma, duas ações do inimigo. Ok, então se aquele inimigo no início da luta se aplicou lá no que tá lá no, no final da fila do inimigo, seu primeiro ataque foi dar um hit kill nele já estoura o cometa no inimigo, ok? Independente aí se a L jogou ou não. Outro detalhe aqui também é a consistência da maçã, porque além de depender de acerto de status, fica mais difícil de buildar ela também, porque você vai querer ataque cósmico nela, então você tem que decidir qual que vai ser a build aí que você vai focar mais em de status, só que aí você vai perder de ataque cósmico, que é o dano do cometa e do ataque básico e da queimadura. Então é complicado essa parte da maçã também, além de ser 60%, não é grandes coisas assim também, né? É um valor bem mediano, embora pode ativar aí até 3 vezes, se você deixar aí em levels mais altos. E para fechar, temos aqui que ela enche muita barra. Então, Tanatos e Serafina ó, é muito dano, né? porque esse tanto de ataque que ela dá por vez é uma em área, duas assistências por rodada, ela ativando três é, é, barras do inimigo, né, da, do Serafina e do Tanatos, incomoda enfrentar Tanatos e Serafina com a nossa isso, Se você tiver vários personagens que atacam vários alvos é muito área que você vai tomar. Referente a Cosmos, o que eu acho mais interessante é a velocidade, principalmente para caso seja um momento oportuno para utilizar a maçã, você já ativa a maçã ali mais rapidamente no inimigo também, ou até mesmo o próprio cometa que você pode passar de alguém que joga aí duas vezes ou Deixar que alguém na roda da 2 estoure, porque se na roda da 1 um, você colocar em alguém que jogou antes dela, é só na roda da 3 que o cometa vai cair. Então é interessante ela veloz por causa disso aqui também, beleza? E fora para destacar a DOT. Né? Estacar a DOT é muito da hora, porque na rodada da 2, algumas unidades inimigas já pode ter 4 sangramentos, 4 queimaduras, só os que estão jogando depois dela. Então, se ela está lenta. Vai quase ninguém jogar depois dela, tipo isso. Então é interessante velocidade por causa disso. Ataque cósmico para aumentar a queimadura, o ataque básico e o dano do cometa fica aí como segunda prioridade. Aí você avalia se você vai querer acerto de status para a maçã também. Se avalia se você está gostando de utilizar a maçã. não, você pode colocar aí um meio termo para ela também. Obviamente, ela é uma personagem de papel, é interessante de defesa? É interessante, mas como ela é uma personagem que foca em DPS também, eu acho meio estranho, mas é isso. Você pode colocar ela como suporte e deixar o dano dela mais baixo, focar mais em maçã dourada e mais em aplicação de dote para build de sangramento e queimadura os outros DPS usufruírem desses efeitos, ok? Você pode utilizar ela nessa vibe de suporte também, mas eu acho que é pouco utilizada aí no metagame também. Falando aqui, então, no solar seria isso mesmo, né? Você focar nesses atributos, não tem nada demais. Olha aí o que você tem nos melhores cosmos, tanto no solar, no lunar, no estrela. Aqui a gente já tem a opção defensiva e ofensiva, beleza? Tem aqui o mundo inferior por uma opção mais meio-termo, né? E só que seria mais ofensivo também, só que não tem tanta velocidade, tem que tomar bastante cuidado aqui com ela. Temos o Folha Congelada, né, que tem um acerto de estado, tem a perfuração então, e o PV também, mas não tem a velocidade. Vai chegar o um novo Cosmo Azul também, que vai dar velocidade, acerto e dano cósmico também, né, o ataque cósmico, não me recordo. Que é o próximo Cosmo que vai chegar pra gente, que é a cara da Deusa Aérea. Mas por enquanto, até chegar o um novo Cosmo Azul, que vai dar esses três atributos, você avalia aí, mas acredito que a maioria deva usar aí Principalmente Lua Nova, focada em acelerar demais ela, e também o Coroa de Ouro, que aumenta aí um pouquinho do dano também. Mas avalia sempre os subatributos. No lendário ela é muito eclética. Vocês puderam ver que a minha tá de roca, que eu gostaria de apresentar para vocês, que ela pode gerar aí até 3 pontos de energia por rodada, duas de assistência e uma de ataque ofensivo também, isso se ela não tiver duplação. Então roca é uma opção aí para você gerar mais energia. Se você achar que ela não tá tancando tão bem, tem uma mandala que reduz o dano e ainda aumenta a velocidade dela também. Se você tiver uma equipe que já consegue proteger ela, pelo menos a longo prazo, maçã dourada vai ser interessante aqui para ela. Esses seriam mais builds defensivas de suporte. Além da roca, você pode colocar desacelerador de é, sangue já sinto né para os outros usufruir aí desses benefícios também e para fechar eu já vi jogadores usando chama eterna nela no Jamiel e também tem a, a opção de dps mesmo tem aí o céu e terra né, e também a víbora de chifres. Mas indicado o céu e terra por ela ser uma unidade mais rápida também. E ter o dano em área. Então o céu e terra normalmente é o cosmo ofensivo mais utilizado dela. Então tem uma variedade muito alta. Já que uma das dela é ser eclética. Dano, controle, DPS, debuffer suporte. É muita coisa que a Deusa Ares pode ser aí na sua play. Falando um pouquinho de up Aí o negócio vai ficar puxado. Que como vocês puderam ver. O, dá uma diferença absurda no, a partir do level 4, as suas habilidades. Então, o que eu recomendo para vocês é, no mínimo, 4, 4, 4, 4. Se você quer ter uma deusa Ares mais completinha e bem jogado, né para ela ter aqui os seus dois docs para ela ter aqui o, o consumo de energia não tão nerfado assim, para maçã dourada durar três rodadas ou duas rodadas e aqui os Buffs também serem mais consist... maiores né que ela aplica aqui e também dá dois ataques básicos extra então para essa build que para um personagem essa seria 24 livros como ela é vezes dois seria 48 livros daria pelo menos para fechar o treinamento dela que cairia quatro livros caso você pega ela no treinamento ficando aí uma Deusa Aérea de 44 livros é, não é pouca coisa aí a Deus Aeres, não. Só que você pode usar estratégias de caso você não gosta de alguma skill, aí você não upa aquela skill. Aí fica a seu critério. O que que você vai perder? A build de Dot, você vai querer nerfar o dano do cometa, você vai querer nerfar a maçã dourada, né? E aqui eu acho que. né? Se você não deixar essa habilidade de level 4 aqui, eu acho que eu não parei nem a level. O ataque básico. Isso aqui tem uma sinergia absurda com o ataque básico. É complicado. Pra mim, a deusa aérea seria aí 4444 e é isso. É uma deusa. né? O problema é que ela vai ter os seus probleminhas, principalmente de atributos no início, mas eu tenho boas expectativas referente a ela aí também, tá certo? Mas é isso. Dá pra você tentar fazer a build de 3-4-4-4, 4 3 34 ou 4443, enfim, que é a build de treinamento mais barata aí, mas no caso a dos aéreos para mim é full 4 e depois upar aqui essa skill aqui, talvez para level 5, é né, para aumentar um pouquinho mais do buff. É a diferença do 4 o 5 é baixa, mas do 3 o 4 é discrepante. Tá certo? Mas essa aí seria a sugestão de upskill da Deusa Ares, não tem muito que correr atrás. Antigamente dava para esquipar o ataque básico dela, mas agora que ela tá dando assistência com o ataque básico, aí tá complicado dar aquela esquipada, tá? Então, chegando aqui na nossa primeira play, é uma play que eu perdi, mas vida segue, né? O inimigo tá com a Deusa Aéreis, vai dar para apresentar aqui o conteúdo referente a ela também, então... Tá super de boa. Essa aqui é uma build que eu deixei ela como um suporte. tá? No caso aqui, para voltar, mais para utilizar a maçã dourada também. Que eu gostaria de mostrar aqui para vocês. Que é uma build menos utilizada, mas vai ser utilizada. Utilizei aqui na nossa Sasha. Ele deu assistência com ela mesmo. E ainda usou a sua skill 2 na própria Sasha, que está com a maçã. Beleza. Essa aqui é a única play que eu vou mostrar que tem a interação aí da maçã. Então ele ficou invisível, mas ficou desinvisível também, né? Então ali deu um, um ataque e ela deu assistência. Então ele vai dar uma skill ofensiva aqui, de skill 2 aqui. Ele vai na sua própria Sasha também. Só que a Sasha tankou bastante ali o dano, infelizmente. Não foi o que aconteceu com a minha Saori. Mesmo eu com redução de dano do Shun, do Aldebaran, não consegui tancar. Então se ele tivesse usado a maçã, eu poderia ter arrancado a alma de quem. Ele, né? Colocasse a maçã em mim também. Mas ele não fez. Então tá tudo bem pra mim. Aqui se o meu Elcid tivesse de Quimera, seria é legal. Porque meu Aldebaran iria atacar. Iria buffar. Não, não iria buffar não. Seria ruim mas aqui a minha Deusa Aérea está atacando também o buff, meu Alcide. Meu Alcide usando o ataque básico depois que o 2 ele vai se buffar também. Muito show. Então o que quebrou minhas pernas também foi a, a Sasha ter se curado ali, ó. E a minha Athena não ter conseguido executá-lo também. Então olha o sangramento dela, que é que causou de dano. Causou muito dano, tentei dar um, uma kill aqui, mas infelizmente não funcionou assistência da deusa Ares para colocar mais dote no inimigo e aí eu faleci então isso aqui foi um pouquinho só para vocês verem aí a maçã dela deixa eu dar uma acelerada aqui na Play só para vocês conferirem também o, os dados da luta né ela tá usando na, na própria deusa Ares e como eliminou a deusa Ares caiu já o, o cometa Beleza? E ele foi pra maçã no próprio Shura. O Shura tá aqui com a maçãzinha. E lembra que eu falei que se usar o cometa em quem jogou primeiro, custa usar? A Sasha ia usar. Caiu o cometa dela na rodada 3. O Shura que eliminou a Sasha, que aí antecipou o cometa, né? Mas isso aqui foi os danos, né? A dos aires do inimigo causou bastante dano. E a minha, mesmo. É. Competindo com o Alcide, apenas usando ali seus ataques de assistência, um cometa e tal, olha a discrepância do dano que deu. Embora o Alcide só usou a skill 2 uma única vez, né? Então deu uma flopada, mas ela é muito danuda. Vocês têm que ficar ligado nisso daí também. A segunda Playmas é replay aqui também, bem rapidinho. Então gostaria de aproveitar esse momento para pedir vocês para deixar aquela moral que seu like, a sua inscrição, se possível compartilhar. Vocês estão ligados? Ajuda demais aqui o NEM. Inclusive, quem faz recarga no, no Sunset Awakening. Se puder dar aquela moral no APTOD também, link de como usar na descrição de todos os vídeos. Então beleza. Aqui eu estou utilizando a estratégia do tapinha. Todo mundo usando ataque básico e bufando o próximo também. Olha o dano que ela já começa a causar e tem uma sinergia bem da hora com o Alone, né? Que consegue ativar o vermelho com certa facilidade também. Então tá utilizando ali o ataque básico. Já coloquei bastante. Queimadura, sangramento, só que embora o Chum incomoda, eliminei o Chum na rodada um, fazendo com que o cometa já estoure no inimigo rapidamente também. Eu já tô aqui com o Albafka para estourar o sangramento, já que ele tá na build de tapinha, ele consegue estourar o sangramento toda a rodada, mas é que os inimigos estavam com bastante sangramento e faleceram, né? Porque o Dork aqui ficou com o um único sangramento. Mas beleza. Cara, ela tá causando muito dano com esse ataque básico dela, Lupa. Olha só o tanto de dano de DOT que ela tá causando. É bem da hora. E aí, ó, estourou o sangramento com o com ataque básico. Temos energia absurda. Olha essa situação dela com o sangramento. Resetou ali o meu Sukiyô. Então já foquei ali no, no trio. Já eliminou ali o sangramento da a deusa Elis, a minha Artemis, então ela foi dormir. Olha lá, o tentando eliminar de novo. Atacou ali na, na Artemis dele. A Artemis dele tá quase falecendo. Usou ali o, a sua skill 2, então é uma skill ofensiva. E eu vou rebater também no ataque em área no próprio inimigo, né? Com o próprio Doku dele também. Ele eliminou a própria Artemis. Ele estourou o sangramento. Ele faleceu ali também. O meu Albafka perdeu o duplo turno. Então não tinha muito o que fazer Eu Usei um ataque básico, dou assistência o meu próprio ataque básico E ali ele já, olha o dano do de sangramento dele Já iria falecer de qualquer forma com o sangramento né? Não precisava nem jogar Só precisava não falecer com o abafo que iria tancar aqui e, Enfim, mais uma vitória aqui com a nossa deusa Aérea Que deu pra vocês verem como com o ataque básico dela Tá muito danudo e é bem interessante você upar né? Então, ela aqui novamente está as duas Ares das duas builds também. Né? Embora o Tanatos nem causou dano para ele tentar competir com a deusa Ares aqui. E para fechar, vamos enfrentar é, contra o Anubis aqui. E aqui já é literalmente uma build de sangramento. tá? Então, foquei aqui no Doku, foquei aqui no. No Shura, ainda daria para colocar o Afrodite Divino, né? Que é bem OP, ele nem precisa de duplação. Então a Deusa Ares poderia atacar aqui é três vezes, quatro vezes com ataque básico por rodada, né? Olha só, só ela. É muito quebrado a Deusa Aérea em build de sangramento também, que de longe é uma das builds que eu mais quero testar aqui com a minha Deusa Aérea tá? Vamos lá, aqui tem. Infelizmente tem um chum, o Shun incomoda demais, né? Já que ele fica reduzindo o sangramento. Então o Shun incomoda muito. Aí ela deu ataque básico deu deu assistência do ataque básico. E aí do ataque do dupla turno do Shura e do assistência do seu próprio ataque básico. Olha só, os inimigos já estão tá com... Ela tá com 4, mas o Shun reduziu e tá com 3 sangramentos e 3 queimaduras. Isso no Money Gold, que é um personagem bem tanker também. E aí já vou lá com o meu Docão, já usar os ataques básicos e eliminar ali, ó. E já chegou o Shura. E já consegue eliminar o nosso amigo Manigold E sobrou a Atena, né? Que é 3 E deixa o, do o Shura por último. E já rebenta ali. Já tirei uma vida do Axel, é Eliminei o Manigold E deixei a, a Atena imortal. Foi muito a AP essa jogada aqui. Principalmente com uma build veloz e tal. O Alcide o já tá por estacado, né? 10 stacks é uma maravilha esperar a vez dele jogar quando ele tá com 10 stacks. Então, ali a parte recuperou mais um do revive e consegui ativar. Coloquei a imortalidade ali no, no Odisseus. Ele deu aquela curada, saiu da margem ali da Atena. Aí já vou lá no Thanatos, né? Que esse Thanatos vai complicar por causa do Shun MM. Que fica reduzindo o meu sangramento, então não consigo deixar os 5 sangramento lá pro Dor com o Shura rebentar o, o Thanatos. E ele fica dando esses 500 dano em área, igual eu falei pra vocês. É complicado. É, Thanatos e Serafina. Mas ele tá tomando bastante dano de reflexão de dano aqui. ó. É por isso que ele tá perdendo bastante vida. E quem usa isso? Não sei, mas esse cara usou. E aí ele vai falecer também pela reflexão de dano da Partida também e ela reviveu porque ela estava com o olho né, tá na encheu a barra dele de novo e agora se ele tivesse, se eu tivesse usado a maçã ele iria usar a skill 2 no próprio inimigo e iria usar o ataque em área dele novamente, então é complicado né. Então faleceram ali minha duplação, perdi bastante ofensividade, caiu o cometa no final da rodada 2 no Shun, que foi o cometa que eu usei gratuitamente. Aí começamos agora, não tenho mais um ataque extra, né? Mas o Doki ali vai dar um ataque extra também. Ela tá com dois sangramentos o Tanatsu, cara. Eu tô atacando ele direto e ele não fica com cinco sangramentos. Tá um absurdo isso. Usei o começa por usar mesmo, né? Porque tava tá difícil destacar o sangramento por causa do chum. Então já recomendo, né? Se você quiser usar a da sangramento, é ban o chum que vai ser mais fácil. Ou elimina o chum rapidamente, né? O Doku usando aqui sua skill ofensiva para ela dar assistência também. Só que o Tanato novamente, ataque em área. Só que aí, pum. Evaporou com o um ataque com a reflexão de dano. E é isso. Então, é o veredito aqui enquanto rola aí a play. Cara, a Ares é uma boa unidade, tá? O problema dela maior mesmo é ela ter os atributos bem abaixo da média. A gente sabe como a gente supervaloriza personagens muito tanque, ou que tem alguma proteção natural, igual é o Cid ou que tem algum revive, igual é o Canon, né? Então tem esse problema na Deus Ares, mas no geral ela é uma personagem bem da hora. O que vai pesar mais, principalmente para Free to Play, é o investimento de livros azuis. Não vai ser todo jogador que vai querer investir aí 48 livros azuis na, na deusa Aérea. mas dá, talvez, vai ter alguns loucos assim que vai jogar ela bem defasada, tipo 4-1-1-4, só para big sangramento. Pode acontecer, pode acontecer, mas no geral, eu acho ela uma boa personagem, sim, tá, galera. Ela ainda é utilizada lá no servidor chinês, não tanto quanto deveria ser, é ela né? Mas ela é uma boa unidade de qualquer forma, então mais uma vez dos aéreos a top tier de dano aí no game. Ela vai ter um banner de duas semanas, então quem está receoso para verificar o desempenho dela, ela deve estrear no Jamiel. Dá para gente verificar como que vai ser a aceitação dela no Jamiel também e avaliar algumas gameplays no ranking lendário dela também. E aguarde aí também as análises, com certeza os criadores de conteúdo aí vão trazer a análise dela e aí você poderá avaliar como que cada um está jogando. Eu possivelmente devo deixar a minha, tudo quatro e é esse feedback que eu vou passar para vocês quando eu pegar a minha. Mas a minha vocês estão ligados, vai ser sempre nos 40 diários, de então deve demorar um tempo para trazer o meu veredito sobre ela. Mas é isso, por enquanto vou ficando por aqui. Deixa aí se você tem mais alguma dica, se eu dei alguma misplay, algum comentário também, já que o vídeo tá enorme. Deixa aí nos comentários, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e fui!